Olá pessoal, bom dia pessoal, tudo bom com vocês pessoal? Espero que vocês estejam todos bem pessoal, todos bem. Aqui pessoal, na manhã de sábado, eu e o Silvio viemos dar uma voltinha, ó, mostrar o mar aí pra vocês pessoal. Tá bem agitado, tá vento, tá com vento, tá... Recém eu olhei, né, no Google ali, tá 8 graus, mas a sensação tá de 4 graus pessoal. Desculpa aí, pessoal, minha garganta tá seca do vento. Que eu desci da caminhonete, peguei vento, né, cara? Olha aí, pessoal, ó, como é que tá o mar. Dá um bom dia aí pro pessoal, Silvio. Bom dia, pessoal, como é que estão? Tá aqui o Silvio comigo também nessa manhã gelada, né? Dono de um canal. Qual é o teu canal, Silvio? Silvio, Segredos Oficina e Silvio Trailer e Movimento. É verdade, pra pessoal. Pra quem gosta de carro, lá eu reparto minha experiência de 28 anos quase de profissão. E traíra também. Cheio de conquista, de muitos peixes grandes. É, cheio de sonhos. Vamos colocar assim, pessoal. O pescador já sabe como é que é, né? Gosta de aplicar, né? Vamos botar assim que é. Olha aí, pessoal, ó. Dá pra vocês verem, ó. Olha a areia, pessoal. O vento levando. Tá lá? Lá no chão, lá, pessoal. A velocidade do vento. Eu esqueci de olhar pra falar pra vocês qual a velocidade do vento. E o pessoal tá no mar lá. E aqui tem gente corajosa, pessoal, tirando as redes ali, os pescadores, olha lá, ó, olha lá um entrando no mar, lá levando a rede. Dá pra ver, né, Silvio? Uhum. Ele dentro d'água lá, pessoal, no mar agitado. E ali aquela caminhonete ali, pessoal, ó, eles tiram as redes, que deixam, né, no mar, aí a noite toda, desse horário eles vêm buscar. Meu Será Deus. Que não é o Diego que tá lá? Olha lá, pessoal, olha o vento nas cômodas. É coragem entrar, olha os papel. Mata forte. E a sacola, e a areia. É perigoso areia. Pra lá, enviou aí nos pés, olha lá que perigo. Que dó de peso, ver, pessoal, as sacolas tudo indo rumo ao mar ali, ó. Ali uma sacola, que dó, né? A pombinha lá tá apavorada, lá no cômodo de areia, lá. Aí, pessoal, ó, o sol tá lindo, maravilhoso. Se não é esse sol, ninguém pode sair pra rua, de tão gelado que tá. O vento, pessoal. E pra quem conhece aqui, sabe, olha onde é que tá o mar aqui, ó, passou de salvida. Geralmente o mar é lá embaixo, assim, no sal. É verdade. Lá embaixo, né? Salva-vida tá dentro da água, no caso. E o mar é bem mais pra baixo, né? Tanto é que salva-vidas ficam ali porque o mar é bem recuado. Tá um vento sul, assim, diminuando, não sei bem. O que é esse vento aí? Tá muito forte, pessoal. Talvez não fique muito boa aí a filmagem, porque eu tô filmando de dentro da caminhonete pra não abrir o vidro. Se abrir, gela tudo. Tá, vamos lá então, vamos sair aqui, nossa pessoa. Vamos lá então, pessoal. Deixa o mar agitado aí. Vamos sair aqui pra dar um passinho. Eu nem sei onde é que nós vamos. Onde é que nós vamos? Vamos embora. Ah, nós vamos embora pra casa. Pensei que nós ia na barra mostrar lá o agito, né? Não, vamos embora. Olha lá o vento, tá lá em cima. Olha lá. Diz que tapa ali a rua, vamos ver se tapou lá a rua. Eita. É, por aqui não, é perigoso de ir, pessoal. Pra, assim, matéria de si, a areia tá muito alta e fofa, né? Se ela tá solta, né? Se atolar, né? Tem que ser quase perigoso no sentido assim. A areia tá fofa e a caminhonete fica parada, né? Daí nós temos que chamar lá o guarda. É que a gente é, não vai, a gente não arrisca, mas olha aí, pessoal, a cratera que abriu aí. Não é que é perigoso ficar ali atolado, porque pode ter que chamar o Ederson ainda. É, perigoso é que eu diga atolar só, né? Puxar a caminhonete. Muito bom. Tirar o Ederson lá do quentinho, deve estar com fogão a lenha ligado, né? Aceso, quer dizer. Pra vir na rua buscar nós, é, tem muita gente ali. Tá lá, pessoal, ó. O vento tá açoitando até a areia. Para quem não conhece essa parte aqui do Tramandaí, pessoal, aqui eu conheci como terminal turístico. Tá lá, pessoal. Olha o mar. Olha o mar lá, pessoal. Tem isso, o filme fica muito.
outra vez que a gente passou, viu? A gente tava aqui, essa aranha. Olha o que o vento já fez aqui. Sim, descobriu já as pedras ali, ó. É tão forte que o vento descobriu todas essas pedras aqui, ó. Essa areia tinha tapado aqui a rua. Isso aí é o vento mesmo, porque máquina não conseguiria deixar tão direitinho assim. Verdade, pessoal. Então tá, pessoal, pra quem não me conhece, né? Tá chegando agora aí de curioso no canal. Que pra mim faz muito bem isso. Muito obrigado. Eu sou do canal Sandra Bandeira, Família e Natureza. E convido a todos a se curtir, gostar, curtir, comentar, compartilhar. Se inscreva no canal aí, pessoal, para ajudar meu canalzinho a crescer. Ontem o Silvio pediu no canal dele, até pros amigos dele lá na... dos inscritos dele. Teve um lá que... o Lucas, né, Silvio? O Lucas já foi lá já se inscreveu. Obrigado, viu, Lucas? Se tu assistir esse vídeo aí, um beijão no teu coração, Lucas. Muito obrigado mesmo. Vamos lá, vamos embora. Ó, o homem tá com medo do frio hoje, pessoal. Não quer ir até a barra. Então tá, pessoal. É isso aí. De repente tá, a gente vai compartilhar um pouquinho, né, com vocês. A nossa manhã aqui, né, Silvio? Sim. Mostrando como é que tá o litoral gaúcho aqui de Tramandaí, Rio Grande do Sul. É isso aí, pessoal. Beijão no coração de vocês. Que Deus continue abençoando vocês em nome de Jesus. E até o próximo vídeo, né, Silvio? Então, sim, tchau aí. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau. Tchau.